Salve, salve galera, Varisk falando, bem-vindos de volta. E hoje estou trazendo Lyzara Summit Kingdom. É um jogo de city build. A ideia dele é que tu comece na base da montanha e vá subindo. Essa premissa vai implicando que tu tem que fazer todo o desafio do jogo, assim, em termos de campanha. É ir construindo a cidade com base nos acidentes naturais, e aí a partir dos acidentes naturais que vão vindo os desafios. Entre os desafios tu vai ter avalanches, que é a parte que está sendo mais mostrada aqui na página do Steam. Tu tem a questão de fazer o transporte vertical, não simplesmente horizontal. Então, no mais, ele até é normal, mas só isso já adiciona alguns elementos de complexidade diferente para ele. O quanto isso deixa o jogo mais interessante ou menos, não sei. Aqui na tela inicial dá para ver a avalanche, as pontes que precisa ser construída. Aqui no meio o sistema de transporte vertical, para não precisar fazer todo o contorno. Então, vamos ver. E, óbvio, né, que é outra parte importante. A produção de comida tem que estar na base da montanha, porque aqui em cima não vai ter como as flores sobreviverem por falta geralmente de calor, esse tipo de coisa, se o terreno ser mais rochoso. Ah, enfim, esse daqui é mais um dos vídeos do Tacticon 2023, então vamos começando. Foi rápido esse loading aqui. Ok, gosto quando os tutoriais são rápidos assim. Move around the camera. Ao mover ao redor da montanha, ele naturalmente vai contornando a montanha. Isso é interessante. Gostei disso. Não precisa ficar contornando a montanha. Beleza. Construir um mercado. É, destrói naturalmente as árvores. Fiquei na dúvida se iria colocar para construir. Agora tem que colocar estradas. Estradas é aqui. Clica e aí arrasta até outro ponto. Não é clicar e selecionar. Tá, beleza. Nova. Não tá aparecendo certinho pra... Ah, tem como... não. Não tá aparecendo certinho pra girar a casa. Então... Parece que só coloca a casa já tem os cidadãos, é isso? Mandala. Tá. É, como é que gira? Em geral é R que gira. Que... Não. Ah, agora vai dar certo. Tem que colocar perto da estrada. Coloca aqui. Mandala, beleza. Que puxa e foi. Tá. House. Tá. Some food. Close the menu hall. Tá. Tutorial bom e direto por hora. Chicken farm. Só uma que precisa por hora. Every pro supply sitting with egg. Ah, daí tu seleciona pra onde vai transportar e o cidadão não pega ali. Beleza. Barley field. Tá.
E aí tem que fazer um moinho. Vou colocar aqui. Ó, esse tipo de jogo, não sei o quanto eu já comentei, o quanto vocês estão acostumados. É, isso que eu tô fazendo nem sempre é o mais adequado. Mas. Não, pera aí. Não tá em construção. Como é que coloca um IAC? Vamos ver. Tá, agora tem que ver o IAC. Mas enfim, o que que acontece? Esse. Ó. Caraca, acabei de ver que tem esses vários trabalhadores ali em cima. IAC. Tá, tem que vir aqui em Simple Yak Breeding. Tá. É, eu não sei o quanto esse jogo vai precisar depois que eu, por exemplo, refaça essas estradas que eu estou fazendo. Tá. Que isso é uma coisa que às vezes a gente não presta atenção, mas acaba fazendo. Eita. Quer dizer, transporte. Não, o que que ele tá dizendo? Que não. Ah, tem que ser transportado por um. Essa pode receber. Em tese, pode. É aqui? Não. Sempre a cringing. Sampa. Isso daqui é de Sampa, não? Sampa. Só que esse daqui não vai. Por que não vai? Pera aí. Destroy building, disable building. Tá, pera aí. Então vamos fazer diferente. O distribution. Tá, aqui vai. Aqui já deu o problema que eu comentei. De. Ah, agora tem como melhorar as casinhas. Gosto dessa mecânica. Tá, é. Então, como eu não sabia exatamente como fazer as estradas, acabei fazendo a estrada que essa construção não conseguia entregar pro mercado. O alcance dela era menor. Tá, beleza. Ah, conectar as duas regiões verdes com pontes. Aqui tem a ponte. Tá. Não vou fazer isso aqui ainda, vou fazer aqui. Então, eu tô acostumado a clicar e arrastar. E primeiro tem que clicar, daí arrasta. Tá. Aqui. Tem como fazer ponte na diagonal? Não, não. Correto. Não, tem como fazer alguma ponte na diagonal, mas não sei o quanto. Vai pro diagonal. Tá. Mercado na segunda região. Beleza. Ok. Artesãos. Ah. Tá, peraí. Banheiros. Aí tem que fazer casa de artesão aqui. É, não tem estrada, não vou checar não. Será que tem que fazer tudo de novo? Vamos descobrir. Yakshak diz. Eu acho que é muito mais fácil fazer o seguinte, ó. Not receiving resource. Ah, que é esse aqui? Não. Peraí. Ah, Yak Breeding. Então, peraí, aqui o que que tem que fazer? Vou demolir essa daqui porque não vai dar certo, não. Não é isso. Não tem os recursos por hora. Lowlanders, artesãos.
só. Aqui é 8 casas de artesão aqui na região nível 2. Beleza. Vou fazer aqui. Tá. Further production, tá. Simple breeding. Tá. Só que aí agora eu acho que eu tenho que fazer o seguinte. Egg production. Tá. Só ver aqui. Ah, tá aqui o Yakshak. Não precisa de tanto mistério aqui. O que que ele precisa? Precisa food, prosperidade, prosperidade. Tá. Ah, selecionei ele errado. Tá. Moinho tá aqui. Fazer esse daqui manda pra cá. Primeiro tem que fazer as conexões. Tudo bem. Manda pra cá. Manda pra cá. E agora também tem que colocar trigo. Barley. Barley. Peraí. Produção de ovos. Foi. E agora tem que fazer o queijo. É isso? Aqui. Esse recurso não pode ser mandado para nenhum lugar. Esse aqui manda para cá. E aí agora dá. Olha, por enquanto o jogo tá relativamente bem simples. Yaxinfo, Garif, aqui. Disponíveis. Beleza, vamos lá. Aqui são os elevadores. Beleza. Aqui é subir a montanha. Beleza. Ah. Ali dá para colocar abelhas. É isso. É, só não entendo muito essa questão de sair destruindo todo o cenário. Parece meio. Not range of production building. Tá, peraí. Honey, we need to find a way to transport the way down. Beekeeper. Tá, tem que fazer um beekeeper. Aí tu vem aqui e manda aqui, perfeito. Tá. Send some honey to both marketplace. Onde é que tá? Warehouse? Tem que vir aqui. Peraí, como é que faz carreiras?
jogadores. Ah. Lindo, né? Não é muito difícil. Ah, só colocar um... Interessante. Tá, esse daqui tá... Como é que tá o saldo aqui? O saldo tá menos... 2. Corner utensil. Gente, me... Nossa! Que negócio perigoso se fazer. Como é que é? Tudo bem, não sei o que tô fazendo, né? Tá. Aqui. Dois. Precisa da estrada só. Tranquilo. Ah, transport. Hold. Let's start mining copper and copper utensil. Aqui? Nossa, o alcance não é. Não é muito grande, não, aqui. E já não tem mel sendo produzido. Utensílio de cobre. Será que tem que fazer só mais um warehouse aqui? Break the warehouse. Aqui, warehouse. Mines, tá? Tá, tá enviando pra cá. Tá, não pode ser distribuído dessa construção, tem que primeiro fazer... Ah... Eu acho que isso aqui não precisa. Ah, essa daí fazia parte da mina, peraí. Não. Tá, ele tem que... Uou, peraí. Tá. Warehouse do centro. Agora eu preciso da... Warehouse. Pra isso precisa de... Tá, beleza. Então... Só atravessando rua, né? Beleza. Deixa eu fazer mais um negocinho de mel ali. Talvez tenha que adicionar mais carregadores. Vamos. Tá, eu vou precisar de mais casas. Beleza, ó, as casas já ficam rápidas. Pronto. Então, bem tranquilo até aqui. Saldo tá mais 3. E o saldo aqui tá mais 6. Tá, esse jogo funciona na base de saldos, então. Ao menos é o que eu tô percebendo dele. Tá. Ok, e esse tutorial tá muito bom, por sinal. Tá, tá aqui. Esse segundo. Não, volta aqui. Deixa eu pensar. Eu tenho já um Yak Shark aqui. Acho que tinha um aqui, não tinha? Não, não tem um aqui. Supply do not matching the demand. Beleza. Vamos
daqui tem que ser significativamente maior. Então, build mine. Tá. Estrada. Preciso de mais iaques. Pra ter mais iaques, pra des... Yak breeding. Isso aqui. Tá. Pode colocar aqui. Mais 10 iaques. Certo. Tá, esse daqui não produz mais nada. Ah. Cada curva. Tem como ver a construção? Não tem como ver a construção, né? Então, daí. É mais fácil mandar tudo pra cá. Que fazer diferente. Só que eu acho que precisaria de mais. Faz sentido ter mais dois desse, não? Ah. Agora vai dar melhor. Beleza, aqui tá. Segundo mercado, dá pra aumentar. Segundo? Agora só falta o mel. Mel aqui tá tranquilo, certo? Mas segundo mercado lá tá indo 3, tá de 4.3. Ok. Vamos, espero que agora dê. Muito bem. Tá. Muito bem. Tá fazendo isso eu pra ver qual é o seu vídeo. Tá, eu tenho Yakshark. Então agora eu posso vir aqui. Que eu preciso receber alguma coisa. Preciso ir nos. Só que aqui eu não tenho um Yakshak, né? Não é aqui, é aqui. Yakshak. Ah, agora deu certo. Mel ainda não tá chegando o suficiente. Ué. Porque a saída lá não significa a velocidade que vai chegar. Tá. Já vai faltar trigo, então.
Então, essa distância das construções, confesso que tá me incomodando um tanto, mas... Ó, porque aqui já não tá em alcance, então tem que fazer assim. E aí tu faz aqui. E vai. Vinte casas para o nível 2. Esse mercado já não alcança essas casas ali. Tá. Vamos ver se agora vai dar melhor. Só que agora tá. Beleza. Ah, isso dali era o número de carregadores, por isso não o número de demanda entregue. Tá. Agora vai dar. Vai dar bom, vai dar bom. Ok. Agora eu tenho que fazer aqui os. Oh, é isso, não? O que foi? Aí tem que vir aqui. Tá. O que tá faltando? Cannot upgrade. Mandala. Ué. Ah. Agora tá faltando. Só que pra produzir mais dessas sem poder. Esses aqui não precisam então. Precisam sim. Mas não tem como chegar no nível 3. Aparentemente. Gente, olha a quantidade de demandas que essa gente tem. Tá, é. Então vamos ter que fazer diferente aqui. Pensando. Que abrir isso. Tá, ali tá faltando. Tá, casa pode ser. Então tem que ser casa pra começar. Tem que ser essas casas aqui. Tá, pra que sejam essas casas aqui, tem que olhar o alcance desse mercado. O alcance desse mercado é por aqui. Tá. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza. Puxa aqui. Não que eu acho que realmente vai ajudar muito, mas tudo bem. Tá, tem que mandar mais utensílios de cobre lá pra baixo. Vamos colocar aqui porque eu sei que vou precisar depois. E agora eu tenho que aumentar minha produção. Tanto de queijo como de outros itens. Isso daqui tá indo pra cheesemaker. Tá. Então vamos fazer aqui. Aqui. Yakshak. Cheesemaker. Tecelão. E aí, o que que vai faltar? O que que tá faltando aqui? Ovos. Tá faltando ovo e trigo, provavelmente. Aí, precisa vir aqui pra fazer.
Aí tá faltando mel. Beleza. Parece que foi. Só que... ah, falta... a mandala tá muito longe. Então... vamos fazer outra mandala. Queria ter como virar, não tem como virar. Não, não tem como virar. Não tô achando o botão pra virar. É, se eu não tiver a estrada não adianta. Que assim, deixa eu ver se encontro o botão pra... rotate... rotate... build... hold... warehouse... granary... é, não... não tem botão pra girar, pelo visto. Ok... beleza. Deixa eu colocar a mandala aqui, resolve? Não resolve. Então tem que colocar a mandala aqui. Beleza. Tá. Todas as demandas cumpridas. Ah. Então. Eu coloco lá, ela não tá no alcance. Não canse. Aqui. Não era aqui. Pelo menos eu não tô gastando recurso pra construir e desconstruir tudo. Já dá uma ajuda legal no jogo. Peraí. Tá. E eu acho que precisa de trigo, não? Ah, o mercado não está no alcance. Aqui não tem estrada pra lá. Isso daqui é uma chicken farm, certo? Se eu construir uma estrada aqui, fica no alcance, certo? Demolir isso daqui. Só isso já resolveu. Aí eu vou só demolir essas aqui para reposicionar elas todas. Então, isso daqui é um jogo de quebra-cabeça. Claramente um jogo de quebra-cabeças. Tá, não... não tô nem reclamando, só tô comentando o que, que eu avalio que é esse jogo. Tá, agora tá faltando ovos e farinha. Ovos foi. Mel. Ah, agora tem que convocar aqui mais produção de mel, senão não vai dar certo. Beleza. Voltou. E... aqui... é... aqui. Eu vou começar com esse, porque é esse que vai... tem que estar no alcance lá, então... vai ter que primeiro construir a estrada. Então, eu comentei antes, né, da importância das estradas para se resolver a questão. E ainda falta uma casa. Ó, achei que já estavam todas. Foi. Estamos terminando aqui o tutorial. Ah, tem que induzir a avalanche. Ah, sim. Tá, ok. Eu tenho que construir alguma coisa pra induzir a avalanche aqui. Beleza, só que aí eu tenho que construir... uou. Uou. Mina de sal não dá pra fazer. Muito bem. Tá. Então, isso dali... de fato, uma das formas de lidar com avalanches é induzi-las de maneira preventiva para que o estrago que ela faça
seja possível, passível de controle, né? E não tem nem trabalhador ali, beleza. Tá. Falta mel. Gente, vocês estão de brincadeira comigo, né? Demolir. Se eu não tiver acesso a mandala pelos dois lados, esses caras não ficam felizes, é isso? Vamos ver aqui. Beleza. Ok. Ainda tô no positivo aqui. Mel. Eu acho que eu não vou... Tá, aqui no positivo ainda. Yak. Deixa eu ver. Tecelão. Tá aqui? Esse é o tecelão. Certo. Beleza, aqui tá funcionando por hora. Eu não preciso de um yak, eu não acredito nisso. Ok, lá vamos nós construir mais um negocinho aqui. Tá. Ah, interessante, eles... O jogo automaticamente ajusta o posicionamento das construções. Interessante. Tá, e aí ele ia pra disparar a avalanche. Aqui é pra textil. Textil. Chicken farm. Weaver. Só que aí precisa de mais um aqui. Então. Eu consigo fazer isso daqui, né? Acho que nós vamos ter espaço aqui. Ah, tem espaço. Aqui. Aí constrói a estrada e faz o tecelão aqui, chega no mercado, chega, foi, e agora vou ativar a avalanche. Imagina ter que ficar cuidando de tudo isso dali lá em cima. Eita. É, então. Não era isso que eu planejava fazer. Vocês percebem que dá pra construir coisas bem no topo da montanha, com base nisso daqui. E ainda tem como construir as muralhas, ou barreiras, né, para as avalanches. O que significa daí que tu faz uma avalanche que é um pouco mais fraca, e as barreiras aguentam. Se tu deixa ela ficar mais forte, talvez não aguente tanto. Ao menos é a minha dedução. Tá. E aqui tem as outras questões, né? Essas montanhas parecem que são montanhas que vão sendo geradas aleatoriamente. E é como eu mostrei no jogo, ele é mais um quebra-cabeça, tu não gasta recurso para colocar cada construção, pelo menos as construções que eu tinha aqui eu não fui gastando recurso, então tu tem que ir fazendo quebra-cabeça de otimizar o espaço que tu tem. E eu senti falta da possibilidade de girar a construção para posicionar ela diferente. Eu não sei se eu não vi esse botão, mas fui lá nas configurações e não encontrei. No mais, ele é um jogo que você não precisa ficar tão preocupado em pausar ele, sair para fazer alguma outra coisa e voltar. Isso é algo que atrai alguns jogadores que não conseguem ficar horas jogando para resolver aqueles jogos que tu precisa ficar rastreando tudo que você está fazendo para conseguir terminar ele. Tá. Então é isso, eu vou ficando por aqui e até mais.